Cultura.com apresenta Seu Amor em 30 Dias com Márcia Sestima. Vou te contar como encontrar um amor ou apimentar a sua relação em 30 dias. Primeiro, você acessa esse site que tá aí na tela e clica em Escreva Sua Carta. Agora, faz uma declaração de amor bem sincerona. Depois, você escolhe para quem quer mandar e preenche os dados. E clica em Enviar. E o que você faz nos outros 29 dias? Torce para a pessoa te responder horas.